Nem desconfia de nada. Quando tiver tudo pronto, eu vou lá chamar ele. Ele adora festa surpresa. Mas se ele tá bem? Como assim, Mo? Ai, sei lá, achei ele meio estranho ontem. Imagina, amiga, ele tá ótimo. Bom, agora eu vou buscar o bolo. Enquanto isso, você pode comprar o presente? Claro. O que a gente vai dar? Ah, escolhe você. O Cascão é mega de buenas. Ele gosta de tudo. Mas não tem uma sugestão? Já sei. Compra meia. Ele adora meia. Usa todos os dias. Não vai ajudar na festa? Eu já ajudei, emprestando minha casa. Tá. Então me diz, que presente eu compro pro Cascão? Meias? Ah, já falei. Compra qualquer coisa. Qualquer coisa? Não existe. Pensa aí. Roupa, livros. Ai, que difícil. Aí, ó, o gibi do Capitão Pitoco. Ele vai curtir. Você não sabe que o Cascão tem toda a coleção do Pitoco? Ele vive se gabando disso. Estranho. O quê? A gente conhece o Cascão há 1 milhão de anos e nem consegue escolher um presente pra ele. Não é possível que ele só goste de meias e Capitão Pitoco. Deve ter alguma coisa a mais que a gente não sabe sobre ele.